Bom, pessoal, agora vamos fazer um teste de carga com drone. Bom, pessoal, agora vamos fazer um teste de carga com drone. Como é que vai funcionar esse teste? Eu coloquei uma garrafa com 1 kg nesse líquido aqui e eu já prendi a ponta da garrafa no dispensador de linha. Então eu vou colocar a garrafa aqui na balança, só para vocês acompanharem. Nossa garrafa tem 1,20 kg, passou um pouquinho. Vamos para o teste. Então, agora eu vou ligar o drone e vou levantar a garrafa. Vocês podem ver, então, o drone está segurando a garrafa com 1,20 kg. Teste de carga realizado com 1 kg.